Olha como é que tá isso aqui, ó, Ney. Ó. Isso aqui é de junto da tua casa, ó. Tá tentando ver aí? Tá. Aí, ó. Tá chovendo agora, ó. Ó a ruazinha lá, Sobradinho lá, ó. Olha de junto lá de casa, lá como é que tá, ó. Sobradinho azul de ninho lá, ó. Tá no meio de água, tá vendo? Rinaldo. Aí, tá bom. Mas baixou lá. Olha lá a Sobradinho de Rinaldo lá como é que tá vendo, Ney? Ó aqui, esse que fez aqui, ó. Tá dando no meio da canela aqui, ó. Tá vendo isso na parede ali, Gil? Ó. Tô vendo. Tá baixando mesmo. Tá chovendo aqui, viu? Tá chovendo. Agora se dá mais uma chuva de noite aí. Dá mais uma aqui, vai cobrir as casas tudo. Tá bom, Ju? Tá. Tá.